rapidamente. Quando eu era criança, eu percebi que todo mundo achava muito importante dizer alguma coisa na escola, assim, seu pai vem, seu pai vem. Eu ficava, gente, que é isso? E aí eu fui me aprofundando, me tornando uma pessoinha mais bem formadinha e fui entendendo que a música era realmente muito especial. É, muito especial. E a baianidade também, né? Ah, sim, muito. No meu amor, principalmente. No Rio de Janeiro. É. Luiz, bem-vindo aqui com a Gabi. Viu? Beijo aí pra todo mundo. Tá aqui assistindo a gente. Obrigada, gente. Meu pai é super tímido, né? Ele é contador e é a primeira vez que ele veio num programa de TV. Ah, é? É, Este grupo nunca veio? Não. As primeiras palavras de Pedro e Rafaela, muito obrigado. A Zíbora está falando ali, uma linhagem corre muita coisa. Então, a mesma pergunta vale para você. Você começou a ter uma percepção da importância do teu pai, da importância da sua avó. eu acho que até um pouco